Thiago, 4-0 na concorrência. Muito feliz, acho que com o trabalho de toda a equipe, acho que está todo mundo muito sincronizado, quem acompanha Stock Car sabe o quão difícil é isso, o quão competitiva é a categoria, o nível dos pilotos, das equipes, então está tendo essa supremacia, realmente algo que me deixa muito feliz. A gente sabe que, obviamente, a nossa briga e nossa disputa é pelo objetivo final do campeonato, mas não deixa de ser um passo importante ter um carro competitivo e constante em todas as provas. A gente já passou por corridas onde eram circuitos mais travados, circuitos um pouco mais de média velocidade, voltamos com um circuito travado e aí depois a gente tem uma sequência de alta velocidade, mas o importante é que o carro está se comportando bem com essas variações, né, de pista. Então isso dá uma certa confiança para o restante. A equipe trabalhou muito bem, né? A Matheus trabalhou muito bem, colocando o Júlio na segunda posição, o Valdeno também no Q3. Então mostra que aqui realmente a gente achou um acerto muito bom. E eu sabia que aqui em Londrina, mesmo ano passado, quando nós não tínhamos um desempenho tão favorável assim, não brigávamos pelas primeiras posições, a gente aqui em Londrina era uma corrida que a gente conseguia se aproximar. Então com as evoluções do carro eu sabia que a gente ia estar bem competitivo. Fazer a quarta pole seguida é uma coisa que, assim, a gente acredita, mas realmente pela dificuldade da categoria, nem nós esperamos por um feito desse.